Oi, eu sou a Cat, do Paixão Literária, e no vídeo de hoje eu vim contar um pouquinho pra vocês sobre, já que você perguntou, o novo lançamento de ficção com uma pitada de romance e que tem uma narrativa que a gente não tá tão habituado assim, mas que dá todo o charme pra história. Antes de eu começar a realmente falar sobre o que se trata esse livro e falar minha opinião sobre a história, não esqueça de deixar um like e se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Deixa um joinha se você gosta desse tipo de conteúdo. E aqui na descrição tem o nosso link da Amazon e você comprando este livro ou qualquer outro, você vai estar ajudando cada vez mais o canal a crescer. Então, sem mais enrolações, vamos falar sobre o que se trata este livro aqui. Aqui a gente vai conhecer a nossa protagonista, que é a Shani. Ela é uma jornalista jovem ali, com seus 26 anos, e que ela tem o trabalho de entrevistar celebridades. E apesar de parecer o sonho de qualquer jovem que gosta desse mundo cinematográfico, de estrelas, na verdade a Shani, ela não tá muito feliz com esse trabalho, até porque ela tá vendo os colegas de faculdade dela assinando grandes contratos com editoras, com empresas gigantescas, e a Shani continua fazendo a mesma coisa que ela fez desde que ela saiu da faculdade. Então ela não tá lá muito feliz com a vida profissional dela, que parece um pouco estagnada, mas ela acaba tendo a oportunidade de entrevistar um dos maiores astros daquele momento, que é o Gabe, que ele vai protagonizar um filme bem famoso, e ela vai ter a chance de entrevistar o Gabe. Só que o Gabe, ele não tem uma fama tão boa assim, já que ele é um cara bonitão e fortão e tal. E ele é conhecido no cinema por fazer sempre papéis de homens bonitos, mas sempre meio bobos. Então, esse é o primeiro papel realmente grande dele, que pode alavancar a carreira dele. E a Shani, ela é contratada pra fazer uma entrevista com ele, pra tentar melhorar a imagem do Gabe. Mas eu não preciso nem comentar que eles vão se dar bem praticamente desde o começo. E a Shani é simplesmente muito fã do Gabe. Então ela tá muito nervosa, mas eles acabam se dando bem do jeito deles. Apesar de parecer que eles estão se dando meio mal no começo dessa entrevista, eles acabam se dando muito bem. E eles não vão passar apenas aquele período juntos. Na verdade, eles vão passar um fim de semana inteiro juntos. Tanto indo em estreia de filme, indo em festa. Eles vão passar esse fim de semana junto. E tudo indica que iria acontecer o que aconteceria em qualquer filme da sessão da tarde, onde o astro rico e famoso e bonito se apaixona pela nossa protagonista, que não está no mundo da fama. Mas o que acontece, na verdade, é bem o oposto. No dia seguinte deste fim de semana, o Gabe vai para Nova York e acaba se casando com uma outra atriz super famosa, considerada uma das mulheres mais bonitas do mundo, e que, na verdade, eles estavam tendo aí um relacionamento secreto. Com 36 anos, a Shani já é uma escritora super famosa, super reconhecida, não escrevendo apenas não ficção, mas escrevendo ficção também. E ela deveria estar muito feliz com o lugar que ela chegou, porque finalmente ela saiu daquela estagnação que ela estava profissional, onde ela só entrevistava famosos. Ela continua entrevistando famosos, mas ainda assim ela escreve outras coisas e se tornou muito famosa por causa dessas outras coisas também. Só que o grande problema é que a Shani não tá feliz com isso, até porque, apesar agora dela ser entrevistada por outras pessoas, na verdade a Shani, ela acabou ficando muito famosa e muito reconhecida por causa daquele fim de semana, 10 anos atrás, que ela passou com o Gabe. Não importa o tanto que ela escreva bem, quanto ela tenha melhorado como escritora, o quanto ela tenha ficado famosa por outras coisas, em qualquer entrevista sempre acaba com a pergunta de o que aconteceu naquele fim de semana com o Gabe. Tanto ela quanto o Gabe não se pronunciaram em relação a isso, mas existe ali toda uma questão em volta disso, do que realmente aconteceu naquele fim de semana. Ninguém realmente sabe o que aconteceu naquele fim de semana. E a gente vai acompanhar a Shani aí, como eu disse, 10 anos depois desse fim de semana, que mudou realmente a vida dela, principalmente a questão profissional da vida dela. E ela vai ter que entrevistar novamente o Gabe. 10 anos depois de tudo aquilo que aconteceu. A sinopse do livro é basicamente essa. A gente vai ter, sim, essa questão de passado e presente. Só que, diferente da maioria dos livros que tem essa mudança de passado e presente o tempo inteiro, esse livro fez de uma forma tão natural e tão fácil e tão tranquila que eu gostei tanto de ver essa coisa do passado e do presente deles. Principalmente porque eu não sou uma pessoa que gosta muito dessa mudança de passado e presente. Eu sempre acabo achando cansativo, sempre acabo gostando mais de uma dessas narrativas, enquanto eu tô na outra, eu acho meio chato. Mas esse livro não aconteceu isso. A autora, pra mim, foi muito inteligente na forma como ela escreveu todos esses capítulos. A história não é 100% linear, mas ainda assim, a gente vai montando um quebra-cabeça onde a gente vai entendendo tudo o que aconteceu naquele fim de semana. Porque apesar de serem só 3 dias que eles passaram juntos,
foi uma coisa muito intensa, foi uma coisa de muitas emoções, principalmente a Shani não sabendo exatamente se tudo aquilo era a questão da entrevista, se ele tava só querendo passar uma boa imagem, ou se ele realmente era daquela maneira. Enfim, a gente vai ter aí essa questão do passado e presente, a gente montando o quebra-cabeça, mas não é isso que eu tava querendo dizer no começo do vídeo quando eu disse que a gente tem uma narrativa diferente. E sim, que no final de cada um dos capítulos nós vamos ter reportagens, entrevistas, e várias outras coisas desse mundo mais jornalístico inseridos na nossa história. Isso para mim mudou completamente a forma que eu vi esse livro, principalmente porque a gente não tem apenas a visão dos dois daquilo que está acontecendo, a gente também tem a visão de como o mundo estava vendo tudo aquilo que estava acontecendo com eles. Como eu disse, essas reportagens também, elas não são muito lineares, mas elas fazem sempre sentido, com aquele capítulo que a gente acabou de ler. Então é muito legal, é muito legal. A gente vai ter reportagens, críticas, tanto sobre o filme lá que o Gabe protagonizou há 10 anos atrás, sobre as fofocas que estavam rolando em relação aos dois, enfim, sobre várias coisas. E sério, pode parecer que não é nada demais, mas só o fato de ter no final de cada um dos capítulos uma reportagem dessas, uma crítica dessas, deu todo um novo sentido pro livro. O livro se tornou muito mais profundo, na minha opinião, porque a gente realmente para de ver só a visão dos dois, do que eles acham que as pessoas pensam deles, do que eles acham que a mídia fala sobre eles, e a gente passa a ver o que a mídia fala sobre eles. O como essa indústria hollywoodiana pode ser bem tóxica e como ela pode mudar a imagem que as pessoas veem daquela pessoa. E apesar de que a gente tem sim um romance entre esses dois personagens, para mim o livro foi muito mais do que só um romance. É por isso que eu também disse lá no começo do vídeo que tem uma pitada de romance, porque apesar de parecer que ele é vendido como um romance ali entre os dois, para mim o livro foi muito mais do que isso. Para mim é muito mais sobre essa questão de como a vida hollywoodiana pode ser uma farsa, sobre como tudo isso é extremamente tóxico, sobre como uma pessoa quer fama, mas ao mesmo tempo quando ela consegue fama, ela descobre todas as coisas que ela precisa reivindicar para ter a fama. Então é um livro muito legal nesse sentido. Apesar de não ser um livro sobre fama, ele vai falar um pouco sobre isso, sobre como isso afeta a pessoa, vai falar sobre vício também, vai falar sobre como a indústria hollywoodiana é extremamente homofóbica. A gente vai falar sobre vários assuntos que foram muito legais, sobre como a gente tem uma dramatização de tudo na vida de atores e atrizes, coisas que eram para ser normais da vida, mas que a indústria como um todo, como o jornalismo como um todo, faz com que as coisas se tornem muito dramáticas, muito mais dramáticas do que elas realmente são. Enfim, foi um livro que eu gostei muito de ter lido. Como eu disse, essa questão de ter as críticas, de ter as reportagens, para mim deu uma outra profundidade para a história e realmente foi ela que me fez gostar muito do livro. Se a gente não tivesse isso, para mim seria um livro mais raso assim. Para não dizer que eu gostei de absolutamente tudo que a gente tem na história, eu tenho apenas um ponto negativo, que é em relação ao romance. Nem toda a parte do romance entre eles é algo negativo, porém, se você for parar para ver, esses personagens aqui, eles passaram pouquíssimo tempo juntos, tá? Então, o final do livro, pra mim, não exatamente o último capítulo. O último capítulo eu acho que poderia continuar da forma que tá, mas o capítulo anterior, eu não posso falar exatamente o que que acontece, mas eu acho que o capítulo anterior ele poderia seguir de uma forma um pouco diferente. Até porque naquele exato momento onde acontece o penúltimo capítulo, eles ainda não se conhecem tão bem assim, se você for parar pra ver o tempo que eles passaram juntos de verdade, tá? Apesar da história dele ser muito mais longa, ser uma história aí de 10 anos, ainda assim, a gente tem essa questão de que eles não passaram tanto tempo juntos assim para se conhecer o suficiente pro Gabe falar o que ele falou, tá? Mas, ainda assim, eu acho que é um livro super válido. Eu vou ignorar esse penúltimo capítulo, fingir que ele não aconteceu. O último tá tudo bem, mas o penúltimo eu vou ignorar ele, porque ainda assim foi uma história muito legal. Como eu disse, para mim o livro é muito mais do que simplesmente um romance entre eles. A gente tem um pano de fundo do romance, sim, mas eu acho que as questões que são levantadas no meio da história acabam sendo muito mais importantes, muito mais relevantes e muito mais legais do que o romance. Olha que eu sou uma pessoa que é fã de romance. Então, assim, eu acho que é um livro super válido, eu acho que é um livro super legal. Como eu disse, não vá com a ideia do romance propriamente dito, porque apesar de a gente ter o romance, ele, na minha opinião, não é o foco da história.
Mas, enfim, eu acho o livro muito válido, eu super recomendo, na verdade, essa história, eu gostei muito desse livro. Não vi ninguém falando sobre ele ainda, eu vi que ele tem algumas avaliações no Scoob. Nem todas as avaliações são extremamente positivas, mas tem várias pessoas que gostaram, e eu fiquei feliz porque eu também gostei muito desse livro. Eu não cheguei a favoritar ele, porque em alguns momentos eu me senti um pouquinho distante da história. O começo eu levei um tempinho, assim, para me apegar realmente aos personagens, mas em nenhum momento a história se tornou cansativa, se tornou chata. Como eu disse, para mim a autora foi muito inteligente da forma que ela criou toda essa narrativa, de não ter ficado cansativo, de não ter ficado repetitivo. Então, apesar da gente não ter um livro super aprofundado nesses temas, ou super reflexivo, ainda assim, para mim foi um livro muito legal, com temas muito, muito interessantes. Eu recomendo super essa leitura. Então, isso era o que eu tinha para falar para vocês dessa história. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar um like e se inscrever no canal para não perder as próximas resenhas. É isso, um beijo e até o próximo vídeo.